Olá, amigos e amigas do nosso Cantinho da Roça, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu trago para vocês uma dica de como se aproveitar a haste do abacaxi. Acompanhe no vídeo de hoje. Se você joga fora esta haste do abacaxi, você não vai fazer mais isso. A partir de hoje, você vai ver como é simples você aproveitar essa haste para produzir novos abacaxi. Vem com a gente. Então, o que que nós fizemos para aproveitar a haste do abacaxi? Você pega o abacaxi e você vai cortar a haste dela assim. Faquinha de serra. Mas tirando a haste, a preparação para a nossa muda futura abacaxi, nós limpamos, tiramos toda as primeiras coroas aqui, ó. Olha só como fica. Aí nós pegamos garrafa pet, cortamos ela e mergulhamos ela na água. Em 7 dias, ela fica assim. Olha que bonito. A nossa muda está pronta. A nossa muda está pronta para ir para o vaso. Olha só. Já preparei um vaso aqui. E essa muda a gente... aperta um pouco, né? Para que a muda fique firme. E aí tá pronto a nossa mudinha. E os próximos vídeos eu vou estar mostrando para vocês quando ela começar a soltar o abacaxi. A gente faz um outro vídeo e a gente mostra para vocês como tá bonito. Manter com o nosso adubo líquido, que também tá aí no nosso canal. Eu quero deixar aquele abraço a todos vocês que têm acompanhado o nosso Cantinho da Roça. Também quero deixar na descrição do vídeo, aí embaixo a gente vai deixar na descrição a nossa página no Facebook, o nosso Cantinho da Roça, onde você acompanha no dia a dia as fotos que a gente tira dos produtos que a gente coleta aqui na nossa Cantinho da Roça. Se você não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, deixe aí nos comentários se você quer ver uma outra muda, uma outra planta, como fazer uma muda, como... Aquele abração a todos e até o próximo vídeo.